Gente, no outro vídeo eu recebi essa boneca aqui dentro dessa mala. Eu não sei quem me enviou isso aqui, eu tô real preocupado. A gente não sabe, porque não te mandaram nada, só dizendo que a boneca estava na portaria. Um presente, né? Não, e o pior é que a boneca tá usando as cores que eu tô usando nos vídeos. Olha só, tipo, o amarelo e o tênis. Pior é que agora ele recebeu mensagem falando pra gente pra escada, eu escada, acho. Escada, não sei, porque aqui tem vários. São várias escadas. Muita torre aqui. Na garagem não tem escada, tem rampa. Não, mas tem duas escadas na garagem. Vamos lá primeiro? Eu acho que na escada da garagem, acho que não vai ter nada. Acho que na escada do prédio. Então vamos. A gente vai na torre 1, eu acho. Porque se tá aqui perto da portaria, eu acho que é melhor ir lá, né? Não, Fê, provavelmente é na sua torre, né, Fê? Será? Tá, vamos passar pela torre 1, a gente vê. Na torre 1. A gente passa na torre 1, vê. Que essa boneca, meu Deus do céu? Mas ela é bem bonitinha. Só é vilã. Não, é que ela é vilã, mas ela é bonitinha. Não? Combinou com o Fê, ela. Anabelle. Ah, não. A Anabelle é feia. Sabe? Eu acho a Anabelle feia. Ela acha bonitinha. A gente nunca viu aqui, né, Fê? Mas... como que a gente vai? Eu tava no quarto da área de Amil. Mas o teu não era essa torre, sim, né? Mas... Você quer, tipo, pra gente ir pra um quarto, escada no quarto andar? Meu Deus, você viu essa risadinha? Ouvi. Lá longe. Não é do It a risada? É uma risada, tipo... é. É uma risada. Será que é dela, gente? Será que ela fez essa risada, meu Deus? Não sei. Quais os últimos filmes que ela aparece, Fê? Essa aqui? É, a é Gabi do Gabi. Último? É só do último, né? É, deixa ela aqui. Ela tem risadinha porque eu não assisti o último. Não. Ela não dá não risada. Ela só fala. Então por que que a risada seria dela? Eu não sei, Ju. Não sei. Eu tô assustado. Às vezes nem a intenção dela ser a Gabi Gabi. Só tô usando essa boneca pra assustar a gente. Gente, vai na frente. Eu não vou na frente, não. Pode ir. Vai lá. Aqui é o último andar, né? É. Você já subiu nas lajes? Fê, olha isso! Tinha, tinha. Fê, segura aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa. Presta atenção, tinha alguém saindo que não era morador. Não era, o que que era? Vai lá ver isso. Fê, tem alguém te esperando? Alguém, algum personagem te mandou. Quer subir lá? Só dá. Vê se tá... ah, não, tem cadeado ali, ó. Cadê o teu negócio? Ah, meu clips, eu nem usei o meu clips aqui. É, né? E eu trouxe ele pra São Paulo. Eu tô preocupado. Vocês querem descendo por pelas escadas? Vai lá que eu tô filmando vocês. Alta, eu não quero essa boneca também. Você tem certeza que você vai levar ela pra tua casa? Sei, galera, comenta aqui embaixo o que a gente faz com a Gabi Gabi, um jeito de descobrir. Ai, que medo. Se... gente, e se ela tiver, tipo, alguma escuta, alguma... não sei, comenta aí embaixo o que vocês acham. Tchau, até o próximo vídeo.